Olá, seja mais uma vez muito bem-vindo aqui ao canal do YouTube do Conquiste Seus Sonhos, professor Heitor Grillo, para te ajudar em mais uma aula. Dessa vez, pessoal, vamos aprender como que a gente faz na prática uma conta de soma, uma conta de mais, tá bom? Então você vai aprender do zero, do básico, como que a gente faz a famosa conta em pé, como algumas pessoas chamam. Então, primeiro, a gente tem que, né, identificar que realmente é uma conta de mais e depois começar a realizar. E ela é bem simples, presta atenção. Então, vamos supor, tá, uma conta aqui tradicional que você pode enxergar. Então, tá lá, aparece uma conta assim, tá bom? E você tem que descobrir a resposta. Então, a gente sabe que está escrito ali 3 mais 2 igual a. E a gente tem que ver, tá bom? A resposta dela. E aí a gente tem que lembrar uma coisa: o sinal que indica que a gente está falando de uma soma é o sinal de mais, que é um traço na horizontal e outro na vertical, um cruzando com o outro, tá bom? Esse é o sinal de mais. Legal até aqui, né? Nenhuma novidade. Agora, vamos ver como a gente faz. Para você saber fazer, pessoal, o que eu sugiro? Você sempre faça na ordem, da esquerda para a direita. Tá bom? Então, o primeiro número que aparece aqui é o 3, então você vai copiar o número 3. Legal? Bacana. Depois, o que que aparece? É o mais, certo? Então, o sinal você vai colocar aqui, olha só, do lado esquerdo, assim, sem problema nenhum. Tá bom? Depois, isso aqui é só para a gente não esquecer que é uma conta de mais, tá bom? Eu faço. Depois, o que que aparece? É o 2. Então, você vai colocar o 2 embaixo do 3, tá bom? É na ordem. Depois, o que que vem? Ah, não tem nada, né? Eu tenho o sinal de igual, tenho o sinal de igual. Então, o sinal de igual, numa conta em pé, a gente coloca esse traço aqui, ó. Tá bom? É. E aí, como é que a gente lê? A gente lê de cima para baixo agora. 3 mais 2 é igual a. E aqui a gente vai dar a resposta. Pessoal, isso aqui é a mesma coisa disso, tá bom? Só que em vez de estar assim, a gente está fazendo. E aí, você pode fazer, né, com, por exemplo, com tracinhos, né? Tenho 3, depois eu vou acrescentar mais 2. E aí você conta para ter a resposta. Posso fazer com bolinha, posso contar nos dedos. Heitor, mas eu posso fazer direto? Pode, só que depois você vai começar a fazer com números bem maiores e eu vou te ensinar aqui algumas dicas. E aí você conta 1, 2, 3, 4, 5 e coloca a resposta embaixo. Tá bom? E aí, como é que a gente lê? 3 mais 2 é igual a 5, tá bom? Dica: esse traço embaixo quer dizer que minha resposta está embaixo dele. Segunda dica: número embaixo do número. Terceira dica, o sinal sempre aqui do lado esquerdo, tá bom? Para a gente não esquecer. Ah, agora tá fácil porque a gente só tá vendo uma conta por vez. Só que imagina só, numa prova, num lugar onde você tem que fazer várias contas ao mesmo tempo, você pode ficar esquecendo. Então, do básico, pessoal, do básico não tem erro. Vamos avançar mais um pouquinho para dificultar um pouco? Então, imagina só, agora essa conta. Tá bom? Ó, aqui eu vou fazer um número maior, tá bom? Mas não se preocupa que é a mesma coisa, tá? Heitor, o que que tá escrito aqui? 42 mais 7 igual a. Então imagina, né? Você pagou aí de conta de luz aí R$ 42. Só que depois veio o governo ver com uma outra carta e falou: olha, você vai ter que pagar R$ 7 a mais aí por causa de uma taxa. E aí, quanto que vai ser o valor final? É isso que a gente vai descobrir agora, tá bom? Então, como a gente faz? Exatamente como eu te ensinei, tá bom? Exatamente igual. Então, a gente tem primeiro número, 42, correto? Então, a gente vai pôr aqui o 4 e o 2, exatamente como apareceu. Depois, o que que vem? O mais. Acrescento mais. Agora que eu quero que você preste atenção, hein? Veio o número 7. Aonde que eu vou pôr o número 7? Presta atenção que essa é a etapa mais importante da sua vida nesse momento. O 7, pessoal, você vai colocar sempre embaixo do número da sua direita. Da sua direita. Então presta atenção, hein? Ó, ou seja, embaixo do 2.
Nunca do lado esquerdo, senão você vai confundir, tá bom? Sempre o número mais próximo do lado direito. E aí você coloca o sinal de igual. Como é que eu vou ler? 42 mais 7 igual a. E aí, como é que a gente faz agora, Heitor? É o seguinte, na hora da soma, você vai começar a somar todos que estão na mesma coluna, ou seja, todos que estão neste espaço, ou seja, o 2 e o 7. E aí você faz, eu tenho 2, e agora eu vou acrescentar 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa! 2 mais 7 igual a 9. Aí agora a gente vai olhar para a coluna da esquerda. Quanto que tem aqui? Aqui tem 4, Heitor. Legal. E aqui não tem nada. Ok, então 4 mais nada vai, continua aí o 4. Tá bom? Então, porque 4 mais nada é igual a 4. Então, meu resultado final é 49, tá? Caso você queira comparar, faça 42 tracinhos aí e depois acrescenta mais 7. Você vai ver que dá 49. Mas, ó, primeira coisa, como é que a gente lê? 42 mais 7 igual a 49. Segunda coisa, não esqueça. Um número, quando você for acrescentar o segundo número, é sempre ali na coluna da direita, tá bom? Heitor, e se fosse o contrário? Se fosse 7 mais 42, era a mesma coisa? Era a mesma coisa. Lembra que eu falei que a ordem não importa? Pois é. Então, da mesma forma, você podia manter esta conta, tá? Ou você podia fazer aqui, olha, 7 mais 42 e fazer a soma. 7 mais 2, 9, 4 com nada, dá 4, tá bom? Ia ser a mesma coisa, porque na soma a ordem não importa, tá? Agora, um terceiro nível mais avançado, mas você vai ver que não tem dificuldade. Olha só, vamos supor 324 mais 31 mais 6. Vamos lá, vamos fazer isso aqui, vamos ver como é que é. Então, mas são números muito grandes. Não tem problema. Lembra que eu te falei? Segue o passo a passo. Primeira coisa, qual é o número? Esse número gigante, Heitor, exatamente. É o 324. Legal. Heitor, depois vem o mais. Beleza, vamos colocar no cantinho para a gente não esquecer que a gente está fazendo soma. Próximo número. Ah, é o 31. Legal, coloca aqui. Repara uma coisa. Eu tenho duas casinhas aqui, certo? Então eu vou ter que ocupar as duas casas da direita embaixo. É assim que a gente faz, sempre contando da direita para a esquerda. Depois tem o mais. Põe mais de novo? Não, você já pôs uma vez. É só para a gente não esquecer que é um sinal de soma. Você vai ver que depois você vai fazer diferença. Qual que é o último número? É o 6. Onde eu ponho aqui, aqui ou aqui? É sempre para a direita. Então, é o 6 embaixo do 1. Legal? Então, 31 está embaixo do 2 e do 4. E o 6 está embaixo do 1, porque é sempre na direita. Depois não vamos esquecer do sinal de igual. E agora? Agora a gente faz aqui a nossa soma. E a gente sempre soma, pessoal, presta atenção, hein? Grupinho por grupinho, é sempre, tá bom? Na coluna com coluna. Sempre assim que a gente soma. Não precisa fazer esses pontiagudos, só estou fazendo para você identificar, tá bom? Então vamos lá. 4 mais 1. 4 mais 1 mais 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Falei, Heitor, agora eu ponho 11 aqui? Não, e por isso que esse é o nível mais avançado. Deu 11, certo? Só que é o seguinte, qual que é o último número do 11? É 1. Então a gente mantém 1 aqui.
Só que o outro, como a gente só pode pôr até o 9, pessoal, a gente só pode pôr até o 9. Então, para onde vai o outro 1? A gente vai colocar aqui pequenininho, deu 11, né? Então, um 1, tá? Da unidade vem para cá e um da dezena vem para cá. Legal. Quanto que é 1 mais 2? 3. 3 mais 3, 6. Eu vou repetir, fica descansado. 4 mais 1, 5. 5 mais 6, 11. Coloco um aqui e vou jogar um 1, só para lembrar, né? Deu 11, certo? Esse 1 da direita é esse daqui. Esse 1 da esquerda é o que eu subi, tá bom? Sempre sobe o número da esquerda do número que tinha dado, tá bom? E aí, 1 mais 2, soma de novo. 1 mais 2, 3. 3 mais 3, 6. Aqui não tem nada, é como se fosse o zero. Tá bom? E aqui, faltou 3 mais 0, 3. 3 mais nada, 3. Resultado, 361. E lembrando, né? Depois do sinal de igual, você sempre vai colocar a resposta. Então, aqui deu 361, aqui deu 49, tá bom? E aqui deu 5. Legal, pessoal? Lembrando, hein? Não importa, mesmo que a ordem esteja invertida, a gente segue sempre este passo a passo. E aí, pessoal, agora é o seguinte: você tem que praticar bastante, tá bom? Você tem que praticar para ver se você realmente tá sabendo, tá? Então, o que que eu vou falar aqui para você fazer a partir de agora? Eu vou colocar alguns exemplos para vocês, tá bom? E eu quero que você resolva aí na sua casa, tá bom? Então, olha só, resolve isso para mim, tá? Essas contas todas você vai fazer deitado, ok? E depois em pé, tá? Exatamente como eu fiz aqui. E você vai tirar uma foto e depois você vai me mandar, tá bom? Então você vai fazer isso com todos eles, tá? Passo a passo, eu quero ver você fazendo essas contas, tá? E depois me mandando aí pelos grupos, por um dos grupos aí do WhatsApp, tá bom? É, o que que vai acontecer depois? Depois a gente vai começar a dificultar isso tudo, tá? E isso vai ficar cada vez mais difícil, mas é mesmo assim, tá bom? Eu quero que você faça seguindo todos aqueles critérios que a gente fez. E se você tiver alguma dúvida, você fala comigo. Combinado, pessoal? Vou ficar no aguardo dessas somas aqui que eu coloquei. 6 mais 6, 24 mais 12. 16 mais 214, 7 mais 12, 31 mais 0, 99 mais 99. Pessoal, a gente se vê então na nossa próxima aula, onde eu vou te explicar tudo sobre a subtração. Combinado? Forte abraço, até a próxima. Tchau, tchau.